Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Meia Lua. Eu sou o Caio Nobre, eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, galera, falando aqui com vocês. Notícias interessantes, né, Caio? Especulações boas hoje. Exatamente, meus amigos, especulações batutas aí, porque temos uma coisa fresquinha que poder discutir com vocês, que é relacionado aos minigames aí, que já apareceram em Mortal Kombat anteriores, mais precisamente no Deception e no Armageddon, que é relacionado ao Chess Combat, o Motor Combat e o Puzzle Combat, que nós vimos em primeira mão, meus amigos, no canal estrangeiro. Chamado Dynasty, onde o cara faz um trabalho espetacular lá fazendo a cobertura de Mortal Kombat. Eu vou deixar o link na descrição aqui pra vocês conferirem. Mas antes da gente entrar em detalhes a respeito disso, eu gostaria de pedir a você que tá assistindo pra deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder nenhuma notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Nova regra do YouTube. Então já ativa aí pra poder ficar esperto e vem com a gente. Meu querido Alanios, Ed Boon deixou um rastro em seu Twitter ao longo dos anos aí que pode indicar a possibilidade do retorno desses minigames deliciosos aí, cara. E eu te passo a palavra, como de prática, pra você explicar para os nossos queridos espectadores o que que tá rolando, meu amigo. Eu vou falar que eu nunca fui muito fã desses minigames quando eles saíram na época, não joguei muito. Eu também não. Quando saiu Motor Combat, Chess Combat e tal, o que mais me interessava era aquele Puzzle Combat, Tetris Combat. Era mais o meu estilo, assim, e tal, os outros, sei lá, quando lançou não é algo que me chamou atenção no primeiro momento, mas falo pra você que hoje eu vejo com olhos diferentes e eu gostaria muito de ver esse tipo de coisa de volta, sabe? A questão é que ao longo desses anos, como o Caio comentou, e não foi tipo um ou dois anos, faz tempo já que o rastro é longo, e a galera tem perguntado pro Ed Boon a respeito do retorno desses jogos. Nesse tweet de 3 de março, um fã, ele comenta que ele sente falta do Chess Combat, e aí o Ed Boon fala que ele também sente falta. Em outro momento, aí no tweet mais recente, de 2017, um outro fã comenta, Ed Boon, eu sinto falta do Chess Combat. O Ed Boon fala, ele também sente falta de você. A gente percebe essa mudança de tom. Se você pega, tipo, toda a linha de tweets ali a respeito do Chess Combat, então a gente vê a mudança de tom, né, Caio? Isso ele faz com outros tweets também, né? Exatamente, cara. E não foi só o Chess Combat que perguntaram pra ele sobre, entendeu? E disseram que sentem falta. Também aconteceu com o Motor Combat. Outra pessoa comentou num tweet de 2014, pra vocês terem noção do quão antigo esse negócio é, falando que ele também sente falta desse modo de jogo, que esse minigame era muito bom e tudo mais. E o Ed Boon, cara, esse comentário dele aqui foi muito legal e seria muito interessante se eles fizessem isso, que ele comentou, nós deveríamos fazer uma coleção de minigames de Mortal Kombat. Isso seria muito foda, cara, se eles fizessem. Seria muito insano mesmo. Eu sou como o Alan. Eu não cheguei a jogar muito esses minigames. Eu me afeiçoei mais ao Tetris, que o Alan comentou também, porque tinha aquela barrinha de especial que você enchena, tinha uns fatalities ali, que os bonequinhos ali embaixo iam fazendo, iam se batendo e tudo mais. Era muito interessante. Além de ser Tetris, né, que é muito divertido, mas seria realmente interessante, cara. Eu comecei a olhar com outros olhos depois disso aqui, pesquisando um pouco mais e tudo, tão quão divertido é isso. E depois, num tweet posterior, uma outra pessoa perguntando pro Ed Boon se a gente veria o retorno do Mortal Kombat agora no Mortal Kombat X, né, que esse tweet é de 2015, o Ed Boon falou, não no Mortal Kombat X. Ele não negou que a gente vai ver o Mortal Kombat em algum momento. Ele disse que não no Mortal Kombat X. E a mudança de tom desse último do Mortal Kombat é ainda mais drástica, porque em um tweet anterior o cara tinha perguntado, mano, a gente vai ver o jogo de novo? E ele falou, não. E aí, nesse ele fala, não no Mortal 10. Tipo, vai saber, né? É. O mesmo tom de não no Mortal 10, ele dá quando os caras perguntam do Puzzle Combat. Que ele responde também, não no Mortal 10. Puzzle Combat Game, só falando, o cara manda pra Ed Boon. E ele responde, talvez em um jogo futuro. Esse daí é num tweet de 2011. Então, as chances de a gente ter esses minigames no Mortal 11 não são tão remotas assim. Porque a gente nota essa mudança de tom, a gente nota que o Ed Boon gostava dessas coisas. Várias vezes a gente tá em live, né, cara, e a galera comenta que gosta desses minigames e tal. Exato. Vários comentários dos vídeos, o pessoal comenta, pô, será que vai voltar um negócio assim? Será que vai voltar aquele estilo de jogo tal? Isso é muito legal, eles não são bobos, eles estão prestando atenção, eles veem o que, que os fãs estão pedindo. Eu não duvido nada se não sair em um dos combat packs aí, um pack de minigames. Então, eu penso o seguinte, cara, como o Mortal Kombat tá comemorando aí 25 anos da franquia, e com os rumores aí acerca da adição do Adventure, né, que seria aí mais ou menos no estilo do Shaolin Monks e tudo mais, que são coisas que a gente vai ter que esperar uma confirmação oficial, mas que estão bem quentes aí na comunidade, a galera tá bem ansiosa pra poder saber mais, eu não duvidaria nada que eles colocariam isso aí também no jogo, tanto pelos 25 anos, quanto pra poder ter uma gama enorme de conteúdos dentro do Mortal Kombat 11 aí, pra poder aumentar a vida útil do jogo. Claro que não precisaria, né, porque o Mortal Kombat ele se sustenta por si
si só, com DLCs aí de novos lutadores e tudo mais, e os modos arcade, torres vivas, que foram implementados no Mortal Kombat 10, o modo história, o modo online. Mas pra galera mais tradicional, pra galera mais, vamos dizer assim, amadora, né, que gosta de se divertir ali e não se estressar com o modo online, que acontece muito, seria um adicional muito legal, cara, porque são jogos clássicos conhecidos pela galera, né, os três minigames que a gente citou, só que com a cara de Mortal Kombat. Então, assim, eu acredito fortemente que, se não vier agora na versão final já de uma vez, eu acho que venha futuramente sim no Mortal Kombat 11. O preferido da galera que eu ouvi aí, geralmente acaba sendo o Chess Combat, sim, porque ele tinha aquele lance de, na hora de colocar um peão contra o outro, você ir pro versus, entendeu? Você ir lá e lutar contra outro jogador, e aí quem ganhasse a luta pegava a casinha, tá ligado? Eu acho isso legal, quer dizer, me corrijam se eu estiver errado nas regras, porque eu não lembro, não joguei tanto assim. Mas é uma maneira legal de você ter essa experiência com o jogo, é algo que agrega muito. Como você mesmo comentou, tem a questão do público que não é afim do modo online. Embora eles tenham comentado que eles vão trabalhar muito no online desse jogo pra favorecer o cenário competitivo, a gente tem que levar em consideração que boa parte do público não tá preocupada com isso. Boa parte do público vai lá e compra o jogo pra passar um tempo ali. E aí esses minigames, eles são, nossa, eles são um prato cheio pra quem é jogador casual, sabe? Com certeza, cara. E é como eu falei, aumenta a vida útil dele, entendeu? Eu acho que eles não vão fazer, por exemplo, igual foi com o Street Fighter V da vida, que o jogo lançou e não tinha quase conteúdo nenhum, cara. É, isso foi um tiro no Back, putz. Mas essa discussão fica pra um outro vídeo, né, Alanis? Ah, com certeza. Eu ainda quero xingar o Street Fighter V aqui. Mas então é isso, meus amigos. Agora eu passo a palavra para você, querido espectador que tá aí assistindo agora. O que, que você acha de tudo isso, cara? Você gostaria do retorno dos minigames aí? Você curtia na época do Deception, do Armageddon? Você jogava bastante? Você é uma pessoa competitiva que gosta de ranqueadas do modo online? Ou você é uma pessoa que curte mais um estilo casual ali do game, entendeu? De aproveitar os conteúdos disponibilizados pela empresa. Comentem aí embaixo, a gente vai adorar conversar com vocês a respeito disso. E novamente, meus amigos, reforço que vocês assistam o vídeo do Dynasty, né, que é o canal estrangeiro do YouTube que a gente mencionou lá, que tem essas informações que a gente pegou de lá. E o vídeo dele tá ainda mais completo porque ele traz ainda mais tweets aqui, entendeu? A gente pegou a nata, o que dá o contexto geral aqui, pra gente poder especular e construir o nosso argumento em cima disso. Vou deixar o canal dele aqui embaixo na descrição pra vocês conferirem. E não se esqueçam de deixar o seu like aqui embaixo, se inscrever no canal e ativar as notificações pra não perder nenhum aviso dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui. Um beijo gostoso, seu dois molhado na popinha esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais, é? Fomos!